Hoje nós estamos lançando aí, em parceria com a Guarda Municipal, o policiamento de trânsito, né, utilizando motocicletas. Então, o 4º Batalhão, através dos nossos policiais, juntamente com a Guarda Municipal, com o agente da Guarda Municipal, nós vamos estar utilizando as motos no serviço, manhã e tarde, principalmente, para fiscalizar o trânsito na cidade de Balsas, considerando que nós temos vários acidentes, nós temos várias denúncias de uso de cadrom, né? E além disso, tem muitas pessoas que usam aí o trânsito não utilizando o capacete, né? Com o veículo não emplacado, né? E às vezes também o adolescente conduzindo esse veículo. Então a Polícia Militar, juntamente com a Guarda Municipal, dentro dessa necessidade, estamos aqui em parceria para fiscalizar, né, essas pessoas que estejam utilizando as cadronas motos, nós não vamos aceitar, que estejam utilizando veículos sem placa, nós vamos estar fiscalizando forte, né, que esteja aí algum menor, adolescente, né, utilizando veículo também, conduzindo veículo, será conduzido esse veículo para a delegacia de polícia, considerando que é crime de trânsito, e os pais serão responsabilizados, né? Além disso, esse policiamento vai estar também atendendo os acidentes de trânsito, para assim desafogar o atendimento das viaturas para as outras ocorrências, porque nós perdemos muito tempo para atender o acidente de trânsito, e assim deixa de estar atendendo as outras ocorrências no que diz respeito à parte criminal, né? Então, dessa forma, com certeza, né, vai melhorar mais esse tipo de atendimento, melhorar no que diz respeito, esse é o nosso objetivo, o trânsito da cidade de Balsas, né, inclusive nessas cobranças, pessoas que estejam empinando moto, utilizando as vias em alta velocidade, nós vamos estar de olho, fiscalizando, cobrando e fazendo a apreensão para diminuir o índice de ocorrência, né, para tirar das ruas essas pessoas aí não habilitadas, esses veículos que não estejam emplacados, né, retirando esse esquadrão, de forma que nós tenhamos aí um trânsito mais seguro. A ação conjunta entre a Guarda Municipal e a Polícia Militar é voltada para a segurança no trânsito. Tendo em vista a crescente onda de acidentes que a gente vem tendo na nossa cidade, a gente resolveu fazer essa parceria para diminuir esses incidentes. Então, essa ação é voltada mais para o trânsito, onde vai ser fiscalizada a questão de cadrão, menores conduzindo veículos, pessoas inabilitadas, veículos sem placas. Então, todas as infrações e crimes de trânsito serão fiscalizadas nessa ação. Então, é uma ação conjunta, que a gente tem a ideia de melhoria do trânsito, para dar traficabilidade melhor para a população. Então, a ação conjunta, Guarda Municipal, Polícia Militar, é em prol do bem comum da sociedade, a questão do trânsito.